Olá, amado irmão e irmã de todo o Brasil. Muito obrigado por me acolher neste dia em sua casa através da TV Pai Eterno, o canal das bênçãos do Pai. Estamos iniciando mais um programa Redenção. E com Santo Afonso, meditemos neste sábado sobre a vida solitária e recolhida da Virgem Maria. E aprendamos dela a viver o silêncio fecundo de gerar Cristo ao mundo. Santo Afonso nos diz: se Maria foi tão amante da solidão quando menina e terra donzela, imagina a que grau de recolhimento e de união com Deus deve ela ter chegado quando já mãe de Deus. Teve a grande ventura de viver 33 anos e de conviver familiarmente com Jesus Cristo. Tinham, pois, os anjos razão quando no dia da Assunção da Virgem ao céu perguntaram: quem é esta que sobe ao deserto? Sim, porque Maria viveu sempre em solidão neste mundo, como num deserto. Contemplemos juntos a copiosa redenção. Do livro dos Cânticos, capítulo 8, versículos 5. Quem é essa que sobe do deserto, apoiada em seu amado? Querido irmão e irmã, diz Santo Anselmo que enquanto a bem-aventurada Virgem vivia no templo, era dócil, falava pouco, estava sempre recolhida, sempre séria e sem se perturbar. Era, além disso, constante na oração, na leitura das Sagradas Escrituras, nos jejuns e em todas as obras de virtude. Era tão amante do silêncio que, como ela mesma revelou a Santa Brígida, se abstinha de falar até com os próprios pais. No tratado A Verdadeira Devoção à Santíssima Virgem, São Luís Montfort nos revela e nos leva a Nazaré a encontrar uma jovenzinha escondida, não com medo, mas reservada. Delicada e simples, era Maria. São Luís afirma que nem os anjos conheciam essa mulher. O silêncio dela era do agrado de Deus, e pela sua humildade foi escolhida para tão grande e perfeita missão, Mãe de Jesus. Hoje, os nossos barulhos pelas redes sociais, pelo ego, pelo desejo de sermos destaques, nos impede de gerar em nós Cristo. Pelo silêncio da Virgem foi gerado o Verbo encarnado, e em nós, pelo barulho, são deixados de lado os ensinamentos do mesmo Verbo. O recolhimento de Maria gera confiança. Ela não contou a José sobre a gravidez e nem a Isabel. A palavra conta que José, percebendo a gestação, quis abandonar Maria em segredo. Certamente Maria orou muito, abandonando-se em Deus e confiou. E José, por sonho, acreditou. A Bíblia também narra que Maria mal tinha chegado à casa de Isabel e já foi saudada por sua prima. Como Isabel sabia? Nossa Senhora não saiu divulgando a todos, mas pelo seu silêncio e jeito meigo, tornou-se bendita. Precisamos aprender a maturidade do silêncio que nos leva a confiar e não nos vangloriar. O silêncio de Maria gera gratidão. Sabe aquela expressão: falou pouco, mas falou bonito? Encaixa perfeitamente a Maria. Quando abriu a boca, cantou magnífica em gratidão ao amor de Deus. Tem gente que quer enfeitar tanto a sua fala que mais enche linguiça do que toca no coração das pessoas. Maria ensina a usar os lábios para o bem e não para ser o queridinho, a queridinha. O silêncio de Maria é perspicaz. Em Caná, Maria interviu para o primeiro milagre de Jesus,
Nossa Senhora estava em um lugar barulhento. Era uma festa. Tinha música, conversas, e ela estava se divertindo. Porém, o fruto de uma vida regrada pelo silêncio fez de Nossa Senhora perceber o drama dos noivos, com o vinho que iria acabar. Em muitas situações e agitação que nos domina e não percebemos os necessitados e sofredores ao nosso lado. Se aspiras à honra de ser filho verdadeiro de Maria Santíssima, deves aplicar-te com todo cuidado à sua imitação. Levando vida retirada e recolhida, imagina, portanto, que a Divina Mãe te diz o que o anjo disse um dia a Santo Ansênio: foge, cala-te e descansa. Foge segundo o teu estado, retira-te à solidão, ao menos pela vontade, evitando as conversações inúteis. Cala-te, ama o silêncio, que é chamado a guarda da inocência, a defesa das tentações e a fonte da oração. Descansa, repousa em Deus, pelo exercício da presença divina, porque, como Deus mesmo disse a Abraão, esse exercício é o caminho mais curto para chegar às alturas da perfeição. Anda em minha presença e sê perfeito. Ó Virgem Santíssima, obtendo-nos o amor à oração e à solidão, a fim de que, afastando de nós o amor às criaturas, só possamos aspirar a Deus e ao paraíso, onde esperamos ver-nos um dia para convosco louvar e amar para sempre o vosso Filho Jesus, por todos os séculos dos séculos. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados irmãos e irmãs, que bom ter a sua companhia em mais um programa A Redenção. Amanhã eu espero por você para, junto com Santo Afonso, meditarmos a parábola do banquete nupcial e a Igreja Católica. Até amanhã com as bênçãos do Pai Eterno.